E aí? Beleza? Tudo bem? Eita. Não vamos deixar escapar. Para isso, com muita sabedoria, muita consciência, muita confiança, que vai dar certo. Vamos com Deus. Rapaziada, nós estamos passando por um momento bom, cara. Nós estamos passando por um momento bom, que nem o Robinho falou. Nós tá no momento do caralho, velho. Nós tá no momento que vai se depender de ninguém. Quando você depende dos outros, você tá morto, irmão. Nós estamos dependendo só de nós. Só de nós. Mas tá aqui porque onde você passou, você conquistou. Onde passou, Danão? Existe um ditado no futebol: conquista, irmão. Porque pra se pregar amanhã é foda. E esse grupo aqui não pode ficar pra trás, não, pô. Esse grupo, ó. Nós não temos que deixar esses caras andar. Nós temos que deixar esses caras andar aí dentro. Foda-se. Foda-se. Que hoje pra nós é um acesso aqui. Hoje é um acesso. Eu não tenho dúvida que a gente vai sair daqui abraçado. Depois que o Robinho falou, nós vamos bater aquele céu. Aquele céu, porra, todo mundo feliz, com o objetivo conquistado. Com o objetivo conquistado, batata. Você vai correr pra caralho, que não vai comigo, cara. Eu tenho um chapéu pra você, eu falo com o Paulinho, que a gente é mais próximo, tá na resenha direto. Você corre pra caralho. Agora só que eu e o Serrato, foda-se, Serrato. Nós vamos ter que dar vida pros caras também, velho. Foda-se. E aí é transferindo. Flávia, é nós junto. Não existe só eu aqui, é nós. É nós. Desde lá na cozinha. Desde lá a cozinha do tio pra lá. É nós, todos nós. Nós vamos conseguir, nós vamos conseguir. O jeito que o Fernando falou, vai partir sandalinha, pezinho no chão, agora ele tá aqui pra dentro, nós temos que fazer acontecer. Não vai ficar só aqui não, não vamos deixar essas palavras aqui não. Vamos lá dentro. E outra, quem entrar, gente, fica concentrado. Quem entrar pode decidir pra nós, velho. Fica ligado, vamos todo mundo junto. Vamos lá. Vai, Estádio Regional Willy Davis. Paulinho aqui pelo lado esquerdo. Denis Neves faz o levantamento, a bola sobra com Bruno Batata, resvala. Olha o Juba, entrou na grande área. Juba bateu pro gol, na trave, voltou. João Pedro, gol do Maringá. João Pedro faz o primeiro do tricolor maringaense aqui no estádio regional Willy Davis. Laranja fluorescente faz o levantamento para o Lito, também a chuteira laranja. Lito cruza, corta, lindo corte. Olha o Lito, cruzou, Bruno Batata, quem chegava ali? Chegava ali o Serrato, a bola foi muito alta. Passa para o Maringá Futebol Clube. É quase o segundo, quase o gol do Serrato. Se fosse o Batata guardar, vieram o segundo do Maringá. Denis Neves fez um lançamento esquisito pro Paulinho Mocelinho, ele faz o cruzamento, vai sobrar, opa, opa, apertou! Eu havia dito, hein, o Linense vai se complicar ainda. Banco perdeu a posição para o João Pedro, autor do gol. E lá vem a equipe do Linense, ficou no chão reclamando. Ali o Paulinho sai do gol, o goleirão Matheus recupera a bola, nada, marcou o bandeirinha, tá bom, mas pode melhorar. E lá vem o Maringá Futebol Clube, escorregou ali, lá vem o Juba, olha o Juba, entrou gol no primeiro gol, lançamento! Golaço! Bruno Batata faz o segundo do Maringá Futebol Clube! É o segundo do tricolor e é uma excelentíssima segunda jogada do Juba número 7. Enquanto assistindo o nosso jogo, e parece ser o último lance, levanta ali o Messi, opa, perigoso, ajeitou, bateu! O que que marcou? Foi gol? Não, foi pra fora. Foi pra fora. As redes do lado perigoso de fora. Agora, no momento em que apita o árbitro. Ali na ponta direita, apareceu o Matheus.
Matheus, ele domina, corta para um lado, para o outro, faz o levantamento para Carlos André Matheus. Lindo lance do goleirão Matheus agora, ele afastou o perigo, era um lançamento aqui para o atacante Carlos André. Vença aqui, vença lá a Caldense, o Linense termina em segundo colocado e avança para a próxima fase também. Lindo lance do número 8, Serrato. Lá vem Maringá Futebol Clube, Serrato. Vai lá para a ponta esquerda com Everton. Everton bateu para o gol. Pra fora, bola passa com veneno incrível e vai à linha de fundo, quase o Maringá Futebol Clube faz o terceiro gol com o Everton ali pela ponta esquerda. Do Linense, lá vem com Carlos André, Carlos André e Lito, Carlos André ajeita, domina, bate, opa, meu amigo, que lance que foi esse do Carlos André. Muito boa marcação, muito bom sistema defensivo do Maringá Futebol Clube. No momento em que tem escanteio para o Linense, levantamento na grande área. Opa, balançou. Gol do Linense. O Pacheco faz o levantamento, perigosíssimo com o Moisés. Chutou pro gol, na trave. Na trave. Chegava ali o Moisés. Obrigado, ali o Everton. Saiu, é lateral. Apita o árbitro, final de jogo aqui no estádio regional, Lee Davis. A vitória é importantíssima, né, cara? Hoje foi um jogo bom, um jogo que a gente conseguiu criar bastante oportunidade de gol no primeiro tempo e fazer os gols. Isso que é importante pra nós. Independente de qualquer coisa, importante é a vitória. E hoje a gente conseguiu. Boa. Partir pro último jogo fora de casa. Valeu, aí o Alex, o último passar por aqui. Graças a Deus conseguimos um resultado positivo dentro de casa, que era o mais importante. Vamos buscar a nossa classificação fora.